a todos que acompanham o canal Natureza de Destaque Crispim, sejam todos bem-vindos. Hoje, 13 de abril de 2024. E esse vídeo está sendo produzido meia-noite e 40. Como vocês podem ver aí, pessoal, uma boa chuva está sendo registrada nesse momento. Chuva muito boa. Creio eu que está com uns 10 minutos, pessoal, que está assim. Visto que estava dormindo, acordei com o barulho da chuva no telhado e resolvi registrar para vocês. Calha tudo cheia, pessoal, olha quantas calhas. A última chuva que deu aqui no distrito foi de 67 milímetros, onde na ocasião o centro do distrito aqui de Amaniutuba, Lavra da Mangabeira, Ceará, ficou completamente inundado. Foi uma chuva muito rápida, menos de 25 minutos, choveu 67 milímetros, pessoal. Foi uma chuva excelente, gente. Uma chuva excelente. Graças a Deus, essas chuvas estão vindo numa boa hora, porque os reservatórios estão precisando, né? Porque pasto para animais tem, mas água muito pouco, gente, muito pouco mesmo. E para lavoura também, né? Porque os agricultores também precisa para segurar suas plantações. Vocês viram um relâmpago aí, pessoal, sentido o Cariri cearense? Essa água vai toda para um riacho próximo aqui, conhecido como o Riacho da Manga. Daí desce para o Rio Salgado. Relâmpago forte, né, pessoal? Muito, muito forte mesmo. Tá fechado. É, madrugada do dia 13 de abril.
vou ficando nessa, gente. Desejando a vocês um ótimo final de semana, que Deus abençoe a todos. Peço que vocês dêem aquele like, comente, compartilhe. Quem não foi inscrito, se inscreve aí para ajudar o canal. Valeu, pessoal. Até o próximo vídeo.